Boa noite, pessoal. Estamos aí novamente para mais um tutorial. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre Kinect. Faz um tempo aí que a gente não posta nada. A correria tá bem grande, mas graças a Deus acho que agora as coisas vão se normalizar um pouco. Então, hoje eu vou fazer para vocês um breve tutorial em cima daqueles que a gente já tinha feito sobre o Kinect. E hoje a gente vai implementar a primeira parte que a gente começa a falar sobre os esqueletos no Kinect. Então, hoje a gente vai montar um pequeno programa que detecta a posição da cabeça da pessoa segundo a visão do Kinect. Então, essa estrutura básica aqui é a mesma estrutura que a gente seguiu nos outros programas, eu só tirei o que foi desnecessário, mas o conceito é exatamente igual aos outros que a gente fez. Então, aqui no momento que a nossa tela é visualizada, ele inicia o Kinect, verificando se existe algum Kinect conectado. Se existir for igual a zero, nenhum Kinect foi conectado, e dá um retorno. Senão, ele pega o primeiro o Kinect encontrado dentro do vetor e começa a habilitar o que a gente precisa. Aqui no caso a gente habilita o Skeleton String, certo? Dando um Enable nele e assim a gente consegue começar a fazer com que o Kinect detecte o corpo das pessoas. Só depois a gente dá um Kinect.start. Embaixo um bloco Cat para verificar se alguma coisa aconteceu errado ou não. E aqui embaixo a gente conecta o Frame Rate do Skeleton My Kinect ao o meu Event Handler, que começa a ser disparado argumentos quando o frame, o string, começa a ser disparado pelo Kinect. Beleza? Então ele é um Event Handler que recebe um time do Skeleton Frame Rate Event Args, ok? E chama a minha função My Kinect Skeleton Frame Rate aqui. Ó. Recebe o comparâmetro do objeto que enviou e os argumentos que vêm do Skeleton String. Aqui a gente seta uma mensagem, como nenhum esqueleto detectado. Tem um array de esqueletos, que é setado inicialmente como nulo, e aqui ele começa a detectar. Se o frame não for igual a nulo, ele pega o esqueleto e cria seta a variável Skeletons como New Skeleton, e passa como argumento o tamanho do array ou Scalar Relent, ou seja, o quantos esqueletos ele conseguiu detectar dentro daquele frame. Depois ele copia os dados para o próprio array que a gente setou e verifica. Se os esqueletos não for igual a nulo, ele retorna. Caso os esqueletos não sejam igual a nulos, ele verifica se o tracking state do esqueleto, no caso aqui a gente está fazendo só da cabeça, né, está monitorado, ou seja, ele conseguiu detectar aquele esqueleto. Se ele conseguiu detectar o esqueleto, nota que a gente tem o joint. Os joint points são os pontos de junção que o Kinect vem pré-programado para ele detectar, como cabeça, mãos e afins, certo? Da cada parte do esqueleto. Tanto que nota que esse joint point que a gente declara aqui e já bota como head joint, a gente pega do Skeleton, joints, e passa como parâmetro tipo head. Então aqui tu vai ter na sua mão o parâmetro, todos os parâmetros do ponto da cabeça. Ok? Aqui é Select um Point, é o Head Position, ele pega todos os dados da nosso ponto da cabeça que a gente setou na linha acima. E simplesmente na linha de baixo a gente tem uma mensagem que vai ser exibida e atualizada em tela no nosso Status Text Block aqui, e vamos mostrar os dados da cabeça, ou seja, o Head Position X, Head Position Y e Head Position Z. O nosso text block está aqui, ó, ok? Com name. Então, cada vez ele atualiza o texto desse cara. Se eu botar para rodar aqui agora, ele começa dizendo que não está conseguindo enxergar nenhum esqueleto, porque não tem ninguém na frente do Kinect. Mas assim, no momento que eu vou para frente do Kinect, ele vai começar a detectar e me passar os dados da posição da cabeça. Isso. Agora já na frente do Kinect, ele conseguiu detectar a cabeça e conforme eu mexo, ele começa a mostrar os pontos da cabeça. Se eu fico parado, notem que não para a movimentação. Se eu começo a mexer agora de novo para os lados, ele muda as posições do eixo X. Se eu mexo para baixo, eixo Y, só que como eu estou mexendo também na profundidade, se eu ajoelhar, por exemplo, ele só mexe no eixo Y. Agora, se eu mexo a cabeça para trás e para frente, começa a ver a diferença do eixo Z. Ok? Esse aí seria o tutorialzinho para como você vai começar a trabalhar com os joint points, né, o framework do Skeleton, dentro do Kinect. Esse vídeo também, pessoal, é uma forma de convite para vocês
que na quarta-feira a gente vai estar dando uma palestra sobre desenvolvimento com Kinect lá na Univille, aqui em Joinville, Santa Catarina. E se vocês quiserem mais saber sobre o Kinect, como desenvolver por ele, apareçam por lá. Esse vídeo é só uma pequena prévia do que a gente vai estar apresentando por lá. Na hora e no dia lá vai ter muito mais coisa. Espero que vocês tenham gostado, pessoal, e até a próxima.